Chave 15. Chave 15, pote E. Sergipe. O Sergipe enfrenta alguém do pote A. Será? Será? Será que chegou a hora do meu São Paulo? Tan, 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 tan. Pessoal do Sergipe, acho que não quer não, hein? Vamos ver. Ah, é o meu Cruzeiro. Seu Cruzeiro. Fui campeão, né? Sergipe Cruzeiro, é verdade, Zinho.